senhores telespectadores. Estamos hoje em Sesimbra. Bom, mas eu quando vinha realmente para aqui, recebi uma notícia que me impressionou. Um dos maiores poetas portugueses do século XX encontra-se doente. Sei que está hospitalizado e que há preocupações com a saúde dele. É o grande poeta Eugénio de Andrade. E é para ele que neste momento vai o meu pensamento. Eu estou-lhes a falar em setembro. Está uma manhã enovoada e é nesta manhã de setembro que eu vou dirigir ao meu querido amigo Eugénio de Andrade, oxalá que ele possa ouvir isto, este poema a que ele próprio chamou Pequena Elegia de Setembro. O tema é este: morreu a mãe do poeta, mas ele ainda julga que a está a ver. Está diante dele, ele quer dirigir-se-lhe, ela está no jardim e ele quer falar com a imagem da mãe que lhe apareceu. E o poema é assim: não sei como vieste, mas deve haver um caminho para regressar da morte. Estás sentada no jardim, as mãos no regaço, cheias de doçura, os olhos pousados nas últimas rosas dos grandes e calmos dias de setembro. Que música escutas tão atentamente que nem dás por mim? Que bosque, o rio, o mar? Ou é dentro de ti que tudo canta ainda? Queria falar contigo, dizer-te apenas que estou aqui, mas tenho medo, medo de que toda a música cesse e tu não possas mais olhar as rosas, medo de quebrar o fio com que teces os dias sem memória. Com que palavras ou beijos ou lágrimas se acorda os mortos sem os ferir, sem os trazer a esta espuma negra onde corpos e corpos se repetem parcimoniosamente no meio da sombra? Deixa-te estar assim, ó cheia de doçura, sentada olhando as rosas e tão alheia que nem dás por mim. Faço os meus votos pelo restabelecimento de Eugénio de Andrade e queria dizer aos meus telespectadores: continua a haver grandes, grandes poetas. Está um desafio. Leia os livros de Eugénio de Andrade. Mas eu hoje vim a Sesimbra foi para falar de um grande escritor do século XX, para mim realmente um dos maiores, e que hoje está, eu não vou dizer esquecido, mas de certo modo escondido. Vou-lhes falar de Raul Brandão. Raul Brandão eu considero um remorso que nós evitamos relembrar. Raul Brandão nasceu na Foz do Douro em 1867, reparem, 1867, é portanto um homem dos fins do século XIX, tem 23 anos quando começa o século XX. Desde pequeno revela grande talento para as letras, mas a mãe, ele adorava a mãe. Este homem é um homem, ele
vem cheio de sentimento. É emocionante esta figura. Em Raul Brandão há realmente algum pensamento, mas digamos há 10% de pensamento para 90% de emoção e sentimento. E um dos sentimentos fortes dele é pela mãe. Ora, a mãe gostava muito que aquele rapaz, que era um belo rapaz, imagina aquele belo rapaz fardado, hein? Fardado, oficial, com dragônela, que lindo que era ver o Raul ali na tropa. E convenceu o rapaz a ir para a tropa. O rapaz não tinha jeito nenhum para isso. Se há um possível antitropa, era o Raul Brandão. Ele queria era ser homem de letras, chegou a matricular-se no curso superior de letras, mas depois, por insistência da mãe, mudou para a escola do exército. Bom, e mudou para a escola do exército. Lá saiu alferes, tinha uma ideia terrível de tudo o que era tropa. Ele conta, nas memórias, conta que ser tropa, o que é ser tropa? Ser tropa é fazer o servicinho. Até conta isto, o servicinho era estar lá o dia no quartel a jogar gamão, a não fazer nada e a não acontecer coisa nenhuma. Tinham que fazer um relatório e o relatório tinha que dizer, sem novidade, ele faz muita troça tudo aquilo, diz que a tropa é 200, 300, 400 homens a levantar o pé, tic, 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 e a pôr no chão ao mesmo tempo. Tropa é isso. Pé para cima, pé para baixo, pé para cima, pé para baixo. E da barriga para cima não acontece nada. Eu acho que na vida militar há valores próprios, mas Raul Brandão nunca os compreendeu. A tropa para ele era uma farsa ridícula. Bom, apesar de tudo, olhem, foi alferes. Alferes, passado o tempo, lá foi promovido a tenente. Sempre uma vida sem brilho, sem distinção. De tenente lá passou para capitão. Bom, quando era capitão, obrigaram-no a ir fazer o curso para major, mas ele não fazia nada, absolutamente nada no quartel, senão fazer troça daquilo tudo. Troça! Era republicano. Ele era do contra. Era um homem, fazia parte daqueles jornalistas nefilibatas. Portanto, um homem que era contra toda a instituição, contra toda a autoridade, era contra tudo. E escrevia com imensa graça, Ele, ao mesmo tempo que era tropa, saía do quartel, logo que tocava para sair, ele tirava lá a fardeta, punha-se o traje civil, ia para o Correio da Manhã, era no início do Correio da Manhã, a fazer troça do mundo em que vivia. É claro que eu não posso dizer que seja um homem sem ideias, porque os livros dele, que são muitos, não se podem dizer que sejam livros de formas, de palavras, não. Primeiro, ele é realmente um revolucionário. É um homem que aspira a derrubar toda a estrutura do Estado que estava instalada e estava podre e a fazer um Estado diferente, um Estado que realmente pudesse corresponder às mais profundas aspirações de pureza, de altura, de progresso, de solidariedade, de grandeza do povo que o Estado dominava. É, portanto, uma ideia romântica. Religiosamente, eu posso dizer que o Raul Brandão, sendo tão anticatólico, era profundamente religioso. A ideia religiosa nunca se separa dos seus livros. Bom, porquê? Como é que se pode ser tanto contra a Igreja e tão religioso? Bom, a explicação é simples, é como sabem, todas as igrejas são organizações de instituições à volta da ideia de Deus. Bem, se eu pudesse fazer uma comparação, dizia que são um pouco como a ostra. A ostra é o estojo exterior da pérola, só que há muita ostra sem pérolas. Como exatamente, realmente, uma ideia religiosa sem uma igreja que a institua também não tem valor nenhum. Agora, toda a igreja é histórica e tudo quanto é histórico é humano. E tudo quanto é humano não pode deixar de ter defeitos.
As coisas humanas são feitas por homens. E os homens são todos, olhem, são todos assim um pouco como eu. Podem ter um ideal de grandeza, de beleza, de dignidade, uma saudade de pureza primitiva, mas é claro que há os interesses a este mundo e, portanto, toda a Igreja é realmente uma estrutura que acusa a longa erosão da história. Agora, portanto, um homem contra as instituições, um revolucionário, um religioso profundo, embora anticlerical, mas mais importante que tudo isso, o que domina toda a obra de Raul Brandão é uma profunda, dramática comiseração pelos pobres. Isto é, para perceber o Brandão, isto é que é importante. Brandão é um homem que dá todo o seu coração, que dá toda a sua vida aos pobres. Os livros mais importantes de Raul Brandão são sobre os pobres. Devo dizer que ele, como militar, não foi longe. Logo se apanhou, promovido a major, pediu a passagem à reserva, deixou-se de tropas e foi lá para cima, ao pé de Guimarães, arranjou uma casita, a casita do Alto, com uma quinta pequenina, e ele e a mulher que ele adorava, Ele não escrevia os livros, ele ditava. E a companheira fiel que lhe escreveu os livros todos era a esposa. Ele dizia, vinha-se em bem, dizendo, e ela escrevia. Isto tudo lá na casa do ao pé de Guimarães. Essa casa ainda hoje existe. Mas a obra de Witz pode-se dizer que é em três grandes grupos. O primeiro é o das memórias. Há três livros de memórias que toda a gente conhece. As Memórias de Raul Brandão. Bom, é um livro de uma leitura fascinante. Acho que não se pode, quem quer que queira conhecer aquela época muito difícil da proclamação da República, os últimos anos da monarquia, as intrigas, o regicídio, os tiros do Terreiro do Paço, o cadáver de Dom Carlos, os funerais, o pobre governo daquele hesitante Dom Manuel, depois a República, o Teófilo, presidente, o Teófilo depois vem a dizer o pior possível da República, aquela canalha toda a subir as escadas dos ministérios e dizer, vocês sabem, eu também era republicano, sempre fui republicano, aqui estou, dei-me um empregozito. Todo esse mundo profundamente corrupto, profundamente canalha do fim da monarquia, e ressalta das memórias de Raul Brandão. E ressalta tanto que eu estou convencido que aí Raul Brandão não é um memorialista, é realmente um romancista. Raul Brandão transfigurava com a sua imaginação poética toda a realidade que descrevia. Acho que também aquele mundo das memórias, aquilo não é bem verdade. Aliás, sabemos hoje, perfeitamente, há ali aspectos em que ele modifica a verdade. Todos hoje sabemos que quem matou o rei Dom Carlos e o príncipe Dom Luís não foi só o Costa e o Buíça. Hoje sabemos que o regicídio resulta de uma conspiração que cometeu muita gente, muitos republicanos, alguns dos quais eram grandes amigos de Raul Brandão, e Raul Brandão tenta nas memórias inocentá-los e dizer que não, era só o Buíça e o Costa combinaram ir ali para ver se dava um tiro no João Franco. Mas afinal o João Franco não apareceu, quem apareceu foi o rei Dom Carlos, e aí o Costa diz para o Buíça, epá, e se a gente matasse antes aqueles? Então, pim, pim, mataram o príncipe e o rei, e aí se resume o regicídio. Sabemos perfeitamente que isso não é verdade, que há grandes vultos do Partido Republicano que estão metidos na conspiração, e sabemos mais, sabemos quem eram esses nomes. Eu não vou dizê-los, porque de qualquer maneira esse ato hoje aparece-nos como um sombrio crime, e os homens que o praticaram atingiram altos lugares nesta República que hoje continuamos a ser.
além das memórias, há outros dois ciclos de produção literária. Um é o da história. Ele, a certa altura, dedica-se à história. Escreve um livro, hoje é famoso, El Rei Junot. Bom, o Junot, como sabem, é o general que comanda a primeira invasão francesa e não foi nada rei. E eu penso que este livro não tem nada de livro histórico. Isto é ainda um livro de memórias, memórias recuadas, memórias de um tempo a que ele não assistiu porque não era vivo, e é uma espécie de ato de contrição pela hipocrisia, pela falta de caráter que ele entendia que já nesta altura reinava em Portugal. Sabem que o historiador não pode tomar paixão. O historiador está em cima do tempo, mas fora do tempo. Bom, este homem está sempre a tentar moldar, afeiçoar, dar um perfil às coisas do tempo que descreve. Bom, mas a mais notável de todas as épocas do escritor Raul Brandão é talvez aquela em que ele fala dos pobres. Não há dúvida de que Brandão tem pelos pobres uma comiseração extraordinária. Eu tenho diante de mim este livro, para mim é o mais notável livro de Raul Brandão, chama-se simplesmente Os Pobres. É neste ciclo da gente pobrezinha que ele escreve mais este livro, que é o que o tornou célebre, Os Pescadores. Ele fala da gente da faina do mar, praticamente de todo o litoral português, aqui no índice, pescadores da Foz do Douro, de Caminha à Póvoa, a Pescoas da Sardinha, a Ria de Aveiro, os Palheiros de Mira, a Morte do Arraio ficou célebre, as Berlengas, a Nazaré, Lisboa, Setúbal, Sesimbra e Caparica, Olhão, a Pesca do Atum e Sagres. Devo dizer que todos estes textos são textos extraordinariamente bem escritos e hoje figuram nas antologias. Aqui eu estou a vir falar-lhes aqui a um destes lugares que ele descreve, que é Sesimbra. É uma descrição emocionante em que ele faz o elogio do pescador de Sesimbra. Este homem é de instinto comunista. Se um adoece, os outros ganham-lhe o pão. Recebe o seu quinhão inteiro. Se morre, sustentam-lhe a viúva e os filhos, entregando-lhe o ganho que ele tinha em vida. Dão ao hospital e ao asilo uma parte do pescado. Toda a gente tem direito a ir ao mar. Toda a gente tem direito à vida. Vai quem aparece, desde que seja marítimo. Acontece que o barco leva hoje 40 homens, 20 homens amanhã. O produto da pesca é dividido em quinhões iguais pela companhia. A pesca do anzol é uma espécie de cooperativa e a barca é quase sempre dos pescadores. Bom, devo dizer que isto ainda hoje, em parte, é assim. Em parte. A solidariedade profunda entre os pescadores continua a ser realidade. E quem nos dera que em todo o mundo o comunismo fosse assim. Simplesmente este livro dos pescadores inclui-se na série dos livros sobre os pobres. E isso é que está esquecido. Devo dizer que na época de Raul Brandão, ele está a escrever isto depois de 1912 e antes de 1930, que é a data em que ele morreu, e a sorte dos pescadores emociona-o profundamente. Não era só ele. Recordo-me que no meu tempo, nas seletas da instrução primária, havia um poema de Guerra Junqueiro, Pobres de pobres são pobrezinhos, almas sem lares, aves sem ninhos. Vêm por desertos, por estivais, mantas ao ombro, grandes jornais,
como farrapos, coisas sombrias, trapos lavados nas ventanias. Filhos de Cristo, filhos de Adão, buscam no mundo códeas de pão. Enjeitadinhos, rotos, sem pão, tremem maleitas e olhos no chão, choram cantando, penam rezando. Oh, só a morte sabe até quando. Mas no outro mundo, Deus lhes prepara leito o mais alvo, ceia a mais rara. Os pés doridos lhe levarão santos e santas com devoção. E embalsamados, transfigurados, túnicas brancas como enoivados, viverão sempre em eterna luz. Pobres benditos. Amém, Jesus. Este poema podia ser muito bonito e realmente eu, quando andava na instrução primária, fui dos que aprendiam de cor e, olha, tinha lá uma lagriminha aos cantos dos olhos quando dizia pobres benditos, amém, Jesus. Mas reparem, isto é uma maneira manhosa, cábula, desleal, de esconder de nós um problema. Não é nosso Senhor quem tem que tratar dos pobres, somos nós. Isto dizer, eles agora são ceguinhos em treva densa, que andam ali desde nascer, tudo isso é muito bonito, mas não resolve o problema dos pobres. O problema dos pobres é, aliás, um problema muito complicado. Ainda hoje é um problema muito complicado. Devo dizer que desde o tempo de Raul Brandão e de Junqueiro, tem havido alguns progressos. Hoje, já não é verdade o que dizia o Junqueiro, vêm em bandos, em alcateias, pelas herdades, pelas aldeias. Não, já não é verdade. Uns de voz rouca, grandes bordões, quem sabe lá se serão ladrões. Nada disso é verdade. Hoje, esse tipo de mendicidade coletiva acabou. E acabou porque justamente esse estado de espírito obrigou o Estado a criar instituições de solidariedade, de ajuda, em que as pessoas mais necessitadas são socorridas. Simplesmente, isso não resolveu o problema. No mundo continua a haver pobres. E pior, nós continuamos a discutir o que é que o Estado deve fazer pelos pobres. Nós continuamos a dizer, ah, essa coisa do salário mínimo, isso é injusto, porque eles assim cada vez fazem menos, isso é um convite à preguiça, o país assim não anda para a frente. Agora, o problema capital não é esse. Para mim, o problema da pobreza é um problema de consciência. A verdade é que eu e todos nós, todas as pessoas que me estão a ouvir, somos os herdeiros de uma civilização que já vai em mais de 2000 anos e na qual o supremo mandamento é amar o próximo como a nós mesmos. O próximo são os outros todos. São os que nos rodeiam, ricos e pobres, estes e aqueles, qualquer que seja a sua ideia, a sua partida, a sua... são todos eles, são todos dignos do nosso amor, com tanta força como nos amamos a nós próprios. Ora bem, isso obriga, sobretudo, a amar aqueles que sofrem, que são os que mais precisam do nosso amor. E a pobreza é uma forma de sofrimento. Por isso, quando nos dizem, ah não, ele é pobre porque quer, então ele podia trabalhar e não trabalha, ele... tudo isso é verdade. Também é verdade que a maior parte dos sofrimentos a gente não os quer. Reparem, os drogados sofrem e foram eles que se meteram nisso. Bom, mas apesar de tudo, nós consideramos-nos no dever de os ajudar. Olhem, os sinistrados, esses rapazes, vão aí, às vezes, embriagados a conduzir os carros a 100 e muitos à hora, que depois batem e ficam todos partidos. Pois ficam, a culpa foi deles. Mas é nosso dever salvá-los e ajudá-los.
Eu penso que é isso que se passa com os pobres. É um dever de civilização ajudar aqueles que caíram em estado de pobreza. Bom, mas no mundo continuam a morrer milhões de crianças com fome. E nós, que estamos aqui nos países onde se levam, apesar de tudo, uma vida boa, onde toda a gente anda de automóvel, toda a gente tem férias, toda a gente tem um sítio onde dormir e um pão para comer, esquecemos-nos disso. Eu julgo que os mais notáveis livros de Raul Brandão são estes, em que ele nos recorda o drama dos pobres. E é talvez por isso que eles andam tão esquecidos. É uma recordação importuna. Isto não nos deixa dormir em paz. Daí que este outro, Os Pescadores, é o mais famoso de todos. Ele faz parte do conjunto. Bom, mas como nós não somos pescadores, e ele não fala aqui muito na miséria dos pescadores, porque eles levam uma boa vida arriscada, corajosa, mas apesar de tudo não morrem de fome, este é o mais famoso dos livros de Raul Brandão. Mas o mais importante da sua obra é este apelo dramático que ele nos faz àqueles que na roda de todo o mundo estão a morrer de fome.